A prefeitura entregou à Câmara de Vereadores a proposta de revisão do Plano Diretor de Natal. Você sabia que a proposta segue a mesma estratégia de cidades modelo, como Curitiba? Mas isso é bom. É muito bom. Vai desenvolver melhor a cidade. Com mais pessoas morando próximas às principais ruas e avenidas. Isso facilita o acesso ao transporte público e garante a mais gente a infraestrutura já existente. Revisão do Plano Diretor. Compromisso de todos com a cidade. Prefeitura do Natal.